Pietro, velho. Carinha cara saiu. Gostei, só ficou sono. Consegui muito carro, mano. Só chegando.
de galão de gasolina, metal. Aí isso não vai acontecer antes não. Querem água? Pegar a pele dele. Tem um rifle já. Deixa pra minha criança. Ai, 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 ai. Pena. Um carvão, gente. Presta atenção. Gente, você tá fácil demais. No dia 20, dia 6, gente. Não. Deixa aí não. Esta bandagem nada. Não esqueça de comer. Oh. O comerciante chegou. Cadê os coelhos? Quer trocar com saco de gão. Aí, vamos, de boneco. Chato bom. Não, vou ter que achar a pele de ovo. Tem que achar. Tem que achar antes que eu não te come. Não, o lobo vai dropar. Dropa. Papel, caralho. Não dropou.
tudo. Ah não, é vaga velha. É isso, esses dois prestam. Vou explorar o mapa. Pra ver se tem alguma coisa boa. Eu já fui aqui, gente? Não. Aqui não. Voltar pra base. Ah, voltar pra base não. Oh, mentira, machado de gelo, olha. Que me deu. Sai correndo, sai correndo. Tem que ter 12. Eu já tinha aprendido. Já sou pequeno. Vou colocar os patinhos. Cadê o saco do Papai Noel? Rapaz, vou comprar isso. Baú lendário. Cadê o baú? Ah, tá ali. Ou não, velho, ou não. Isso, gente.
Agora que eu achei. Tomar cuidado dos lobos. Tô com fome, vem cá. Ó, galão de gasolina. Voltar pra base. Sabe que o cachorro ia vir, ó. Que banguela. Uva, bora coisa aqui. Boa, vamos. Dia 17. Tem que dar 12 madeira para o biocombustível. Quase lá, já dá 12, vai 15 madeira. Se for 15, dá pra pegar mais.
É melhor aumentar a fogueira, gente. E pior ainda, começou a nevar. Vou arrumar pra tudo, gente. Pra ver o que tem. Esse chegou, gente. Esse chegou. Tá bem. Esse chegou. Saco gigante. Nossa, bicho. Vamos explorar pra aumentar nossa fogueira que tá ruim. Essa fogueira. Achar recursos. Né? Olha, que achamos. Pra voltar lá no site do Papai Noel e comprar alguma coisa. Seguir as pegadas, né?
Levanta. Você vai pular aqui. Tô com 66 doces. Gente, consegui mais um ataque. Nossa, tá com fome hoje, gente. Nossa, tá com fome. Explorar lá, né, gente? Trocar com a fada. Aqui não é 20. Gente, tô com fome. Olha, achei. Oh, de novo. Não compensa. Hein? Ô, louco. Olha isso. Olha isso. Isso tudo lá. Eu tô com fome. Tô voltando. E como que tá nossa vida, gente?
envolve. E pronto, gente. Olha. Vamos para explorar o mar. Para buscar recursos. Eu não fui ainda ali, ó. Esqueci. Ah, gente, eu já tinha. Outro baú. Vamos abrir, vamos abrir. Bandagem boa. Soltei as galinhas. Soltou, foi. Oh, meu Deus, mais outro, né? Espero descer até outro dia. Olha lá na frente. Eu vou conseguir. Ó. Tá bom. Eu não tô conseguindo pegar. Depois eu pego, depois eu pego. Transforme. Tô só parafuso.
Agora fui pertinho da fortaleza já. Já isso daqui. Tem 2 elfas aqui. Ali, achei você. Ai, ajuda nós. Presente bom, viu? Ô, louco. Eu vou achar recursos. Ah, vou conseguir não. Um baú de ferro. Não tem bandagem. Ah, tem. Eu vou nessa casa. Deixa eu ver. Sim, mas eu tô com um negócio. É, cara. Você tá aí. Você não me pega. Que de médico dá? Vou ficar aqui, ó. Vou passar a noite aqui. Vou ficar aqui. Espero não me pegar. Gente, lá fora tá perigoso. Esse é o caminho, gente. Por aqui.
bosta tão vivo na minha base, olha. Cadê? É por ali. Carro de gasolina, ótimo. E, gente, me perdi. E agora? Ah, já tô quase chegando. Tá, calma. É, gente, vou desligar, valeu.